Okay, so the next talk will be in Portuguese. Before I switch to Portuguese, I want to ask you, who works in, well, sitting down? Raise your hand if you work sitting down. So the 99%. So 99% de malta na sala trabalha sentado. A apresentação do Fábio, hábitos saudáveis em trabalhos sedentários, vai abordar um bocado esta questão, não é? O Fábio, formado em desporto e educação física, professor de educação física, atleta de halterofilismo e personal trainer. Damos as boas-vindas ao Fábio para dar umas boas dicas sobre isto. Obrigado. Muito boa tarde. Antes de mais, queria só dar aqui um muito obrigado a um dos organizadores deste evento e também meu aluno, que é o Marco Almeida, que está ali com a sua família, que é por causa dele que eu venho aqui. Quando o Marco ele me conheceu há cerca de 2 ou 3 anos atrás, se calhar até um pouco mais, foi no âmbito de... com este âmbito, que tinha um trabalho muito sedentário, que doía-lhe a zona aqui do pescoço, os ombros, o braço direito, se não estou em erro, e foi com o nosso objetivo fazer o reforço a nível muscular para que essas dores e que as más posturas, nomeadamente os ombros muito rodados à frente, aquela cifose é esta postura aqui, ok? Com trabalho, não é um trabalho de 1 ou 2 meses, é um trabalho que é ao longo de vários meses, não é só com reforço muscular, com hábitos a níveis de ingestão de água, de alimentos, ok? Não é uma coisa rápida, não é uma coisa que vou hoje ao ginásio ou faço hoje 1 ou 2 treinos ou sento-me hoje de uma maneira mais correta que as coisas funcionam, é ao longo de vários meses e esse trabalho é ao longo de vários meses, vai-nos dar uma qualidade de vida muito melhor conforme nós vamos avançando nos anos, ok? Vamos avançar aqui. Pronto, um resumo do qual que eu disse agora aqui, está aqui neste slide, que fazemos exercício físico, temos uma melhor postura, eu olhando aqui para vocês, estou a ver que já muitas pessoas estão com uma postura que não é muito boa, ou com uma perna assim, ou com uma perna dobrada, ou sentados de lado, ou com as costas mais à frente. Não vejo muitas pessoas com uma garrafa d'água, ok? Portanto, são coisas que devem estar presentes no nosso dia-a-dia enquanto estamos a trabalhar. Não só para pessoas que têm trabalhos como o vosso, mas para pessoas que têm outros tipos de serviços. E a água tem que estar sempre presente em todos eles. Aqui uma imagem, pronto. Esta imagem vem a propósito de pessoas que têm o vosso tipo de serviço, esquecem-se durante muitas horas que têm de beber água, que têm de ingerir alimentos, o que não é um hábito saudável, ok? Portanto, uma dica rápida que podem começar já a fazer já no vosso próximo dia é, quando se sentarem na vossa secretária, levem uma garrafinha de água, 1 ou 2 peças de fruta. São coisas fáceis e que, quando vocês olharem para elas, é quase intuitivo, é um instinto. Está aqui, vou mandar abaixo a garrafa de água ou vou dar uma olhada nesta peça de fruta. Só não demorem um dia a comer a peça de fruta, senão não é muito saudável, ok? Aqui mais algumas dicas. Por exemplo, esta é a que eu muitas vezes vejo e que até tive uma conversa com o Marco e a secretária dele já não é aquela típica secretária que é aquela básica que vemos em escolas ou em escritórios. É aquelas mesas que sobem e que descem, que dá para trabalhar 20 minutos em pé, 20 minutos sentados. As cadeiras, temos hoje em dia tipos, vários diversos tipos de mesas e de cadeiras que são muito mais ergonómicas, ok? Não são as como havia há uns anos atrás, sobem e descem, têm inclinação frente-trás, as secretárias sobem e descem, portanto,
temos, como a tecnologia foi avançando, podemos evoluir com ela no sentido de melhorar também o nosso estilo de vida. Outra grande dica, quando recebemos chamadas, recebemos a chamada, inclinamos o cotovelo sobre a mesa, cruzamos uma perna, rebaixamos e ficamos a falar. Não, recebemos uma chamada, levantamos, metemos em alta voz o telemóvel em cima da mesa, vamos dar uma caminhada, não muito grande, né? Mas podemos andar para a frente, andar para trás, e sempre é uma forma de nos movimentarmos mais um pouco. Recebemos a chamada, poderemos também, enquanto estamos a falar, mexer o nosso pescoço, levar um braço à frente, levar um braço atrás, ok? São tudo pequenas estratégias que, feitas todos os dias, todas as semanas, ao longo de vários meses, podem ajudar a que patologias como as tendinites, como a tensão na cervical, como a tensão na lombar, que não apareçam ou que surjam mais tarde. Continuando aqui, isto tudo é muito bonito, mas se conseguirmos aliar estas nossas dicas diárias no nosso dia-a-dia, se 3 vezes por semana, 2 a 3 vezes, fôssemos a um ginásio, dessemos mais umas caminhadas, se aliarmos a termos a garrafinha de água lá na secretária, a uma ingestão diária de água de 2 a 3 litros, 2 a 3 peças de fruta por dia, damos mais atenção ao fortalecimento das nossas costas, dos nossos glúteos. Muita gente pensa que os glúteos são meramente estéticos, mas não. Estão todos agora sentados em cima dos vossos glúteos, ok? Quanto maior forem as almofadas, não é? Temos aquelas pessoas que metem as almofadinhas ou atrás das costas ou sentam-se em cima delas, né? Se tivermos uns glúteos ou a zona lombar ou as costas mais fortalecidos, os músculos passam a ser as nossas as almofadas, ok? Portanto, um apanhado rápido. Juntando aquelas dicas todas que eu dei, da garrafinha de água, de meia hora a cada meia hora, levantamos, alongamos, quando atendermos o telemóvel, damos uma pequena caminhada, vamos à casa de banho, comer uma ou duas peças de fruta, snack matinal, snack à meia da tarde, se aliarmos isso a uma prática de exercício físico 2 a 3 vezes por semana, com um almoço, com um jantar, com uma dieta saudável, o nosso estilo de vida, as patologias que eventualmente viremos a ter, dores nas costas, dores na cervical, dores nos joelhos, dores nos cotovelos, quando nos levantamos ao fim do dia lá da cadeira, custa a levantar, e eventualmente elas vão a desaparecer. O meu forte não é gráficos, nem é estudos, eu sou mais da área do desporto, mas trouxe-vos aqui um gráfico. Foquemos-nos apenas aqui na coluna azul. Do lado esquerdo temos pessoas com uma taxa de incidência de patologias, nomeadamente dores de costas, dores da coluna, associadas a um estilo de vida mais sedentário. Está nos 67,59%. E pessoas que têm o mesmo tipo de emprego, ou seja, sentado, mas que já não têm um estilo de vida tão sedentário assim, que fazem algumas destas dicas e que, aliado a isso, ainda fazem exercício físico ou alguma espécie de atividade física, nem que seja jogar à bola com os amigos, ou ir jogar ténis, ou ir dar umas voltas de bicicleta. Vemos que a taxa de incidência dessas patologias desce quase para metade. Avançando aqui, um resumo ainda maior é que, para evitarmos o sedentarismo, e aliado ao sedentarismo estão as patologias todas que eu disse, e aliado a essas patologias podem estar ainda várias doenças que, ao longo dos anos de más práticas delas, podem aparecer, como diabetes, como a tensão elevada e outras mais doenças. Fazendo essas dicas e esses hábitos saudáveis, evitamos muitas doenças e muitas dores que possamos ter ao longo da nossa vida. Com isto, chegamos ao fim. Uma observação. Eu, ao início desta minha talk, referi que as pessoas aqui na sala que não tinham posturas muito boas. No entanto, muitas delas
não alteraram a sua postura. Só para termos aqui uma espécie de uma reflexão rápida, coisas que possam ser fáceis e que nós até pensamos que são, muitas vezes, quando são para ser aplicadas, as pessoas meramente esquecem-se. Mesmo eu tendo dito há 10 minutos atrás que são coisas fáceis e todos entendem que são fáceis, mas depois, quando é na prática, não são aplicadas. E é só. Obrigado. Obrigado, Fábio. Temos tempo para perguntas. Está todas. Olá, Fábio. Obrigado. De quanto em quanto tempo é que achas adequado? Falaste uma vez por hora de fazer a pessoa levantar-se, dar aí uma caminhada e etc. Recomendas também que seja feita de quanto em quanto tempo e se sim alguma, enfim, alguns tipos de exercício que possam quebrar, de certa forma, aquela rotina do dia-a-dia? É assim, já há empresas que até põem, que têm, como é que eu ia dizer, um limite de minutos em que as pessoas que têm que estar sentadas, ok? Por exemplo, tenho um dos meus, trabalham também com trabalhos assim deste género, que 45 minutos que têm que se levantar, obrigatoriamente, nem que seja para ir apanhar ar, ou para beber água, ou para ir à casa de banho. Nesse espaço em que é para levantar, para ir à casa de banho, para ir beber água, alguns exercícios podem ser feitos, são muito simples. Levar este braço à frente, puxar o pescoço à frente, alongar a zona aqui do pescoço, são coisas muito fáceis, 5 a 10 segundos, levantamos, fazemos assim, aliviamos aqui a tensão, o pescoço até estava, se for preciso, e pronto, coisas fáceis que ao longo de vários meses a serem feitas, que previne o surgimento de várias patologias. Esclareci. Mais alguma pergunta? Se não houver pergunta, eu vou desafiar o Fábio a pôr-nos a fazer aqui dois exercícios. O que achas, Fábio? Temos tempo? Só pode ser? Que a malta possa fazer sentada ou só levantando no lugar? Ok, olha, um exercício muito fácil é, estamos sentados, eu vou exemplificar aqui, estamos sentados, subimos e descemos 5 vezes, mantendo o nosso peito subido, ok? Não fazendo isto, estamos aqui e levantar com uma grande marreca. Não, estamos aqui e tentar subir apenas com a força das pernas, ok? Porque um dos grandes erros é usar as costas para subir e descer. 1, 2. O meu aluno Marcos já tem experiência nisto, ok? Eu até me engano a fazer a contagem algumas vezes e roubo algumas repetições. Ok. Logo a seguir a fazermos isto, podemos fazer um alongamento das nossas pernas. Também, puxar uma pernoca atrás, fazer o alongamento. Logo de seguida, com a mesma perna, puxar ela à frente. 5 a 10 segundos atrás, 5 a 10 segundos à frente. Trocar as nossas pernocas. Cuidado com o equilíbrio, ok? Não vai alguém aqui pela escada abaixo. Bem à frente. Esta é mais a minha área, estão a perceber? Não é tanto gráficos e toques. Para quem está a ver o streaming ou o vídeo, estão para aí 50 pessoas agora no auditório a alongar-se. Muito obrigado. Obrigado, Fábio.